Bom, sábado, 6 de junho, é o Dia Nacional do Teste do Pezinho, realizado no Brasil desde a década de 70. Esse exame é considerado um dos mais importantes para detectar quase 50 doenças em recém-nascidos. Simples, é rápido, é seguro, né? O teste conta com boas tecnologias para a precisão dos resultados. O médico pediatra José Paulo Ferreira nos acompanha para falar sobre esse assunto. Tudo bem? Boa noite, seja bem-vindo. Obrigado. Com quantos dias? A gente sempre tem que lembrar isso, né? A criança deve fazer esse teste do pezinho. Na realidade, todas as crianças devem fazer logo após o nascimento. Se recomenda que faça entre o terceiro e o sétimo dia de vida e, eventualmente, na impossibilidade, o mais cedo possível. Não é só o terceiro dia, porque às vezes pode ter alguma complicação técnica, mas entre o terceiro e o sétimo dia é o ideal para fazer o teste do pezinho. Uhum. Bom, a gente falou ali, eu falei 50 doenças, é isso? É possível diagnosticar? Na realidade, é um teste de triagem, um teste que vai ver se, porventura, pode ter algum tipo de doença. E como a tecnologia está se desenvolvendo cada vez mais, tu pode achar várias doenças. Mas o teste do pezinho original, né, que é o que o SUS oferece, que boa parte dos planos de saúde, porque todos os planos de saúde são obrigados a oferecer o teste do pezinho, pega entre 6 e 8 doenças. Aí nós temos teste do pezinho, tem o básico, tem o ampliado, tem o plus, tem o master, vai aumentando essa gama. E eventualmente, se o profissional da saúde tem algum interesse específico, pode fazer através dos testes de triagem, chamado teste do pezinho, a investigação de várias e várias doenças. Mas de praxe são de 6 a 8 doenças que se investiga. Uhum. As mais prevalentes, as que aparecem em maior número, que isso é importante entender também. E é um teste rápido de fazer? Na realidade, é um teste super simples. É importante entender que chama-se teste do pezinho, porque na realidade precisa-se uma gota de sangue só. É super fácil de fazer. Obviamente que as mães não gostam, porque lá o bebê está no colo. Os pais ficam essa aqui com medo. É coração de mãe, né? O pai está lá, a mãe está lá com o bebê no colo, dá aquela picadinha, chora. O bebê chora. Uhum. Mas o pé, escolhido o pé, porque o pé é bem vascularizado. E por ser bem vascularizado, uma gota de sangue é fácil de tirar. Mas, eventualmente, a criança vai fazer o exame de sangue por algum outro motivo. Pode-se aproveitar esse momento para pegar uma gotinha de sangue e as pessoas até, às vezes, estranham. Ah, mas não era para ser do pé? Não. Basta uma gota de sangue. O pé é escolhido por ser o ambiente mais fácil de coleta e menos doloroso para o recém-nascido. Uhum. E esse teste é fácil de fazer, assim, no sentido da mãe procurar, enfim, é no próprio hospital? Como é que é feito, assim, esse teste? Pelo SUS, dá para fazer? Como é que... Toda criança tem o direito de fazer o teste do pezinho, é obrigatório por lei a partir de 92 e cada ano que passa são incluídas algumas novas doenças. Então, no Rio Grande do Sul, todas as crianças fazem. As crianças que têm acesso somente ao SUS, é só ir no posto de saúde, que é coletado com bastante facilidade, é um teste que funciona muito fácil. E as crianças que, por exemplo, têm planos de saúde, os próprios pediatras pedem, isso é coletado, aí tem vários laboratórios, hospitais por lá que colhem. Importante entender por que não é coletado no hospital. Ah, mas por que não faz ao nascimento? Porque a criança precisa ter ingerido leite por 2 ou 3 dias para que um dos testes não dê, né, falso positivo. Então, é interessante que seja feito depois do terceiro dia, quando a imensa maioria dos recém-nascidos já teve alta do hospital. Por isso que não se coleta. Se fosse possível coletar no hospital, seria mais fácil ainda para a família. Mas não se coleta. A não ser a criança que por algum motivo ficou hospitalizada, que aí fica prático de fazer. Mas entre terceiro e sétimo dia é importante porque é o ideal, né? Podendo ser até 30 dias, mas quanto mais cedo, melhor. E todas as crianças podem fazer o teste do pezinho? Não, todas as crianças devem fazer. Quer dizer, não tem nenhuma obrigatoriamente. Contraindicação? Não, pelo contrário. Nada. Obrigatoriamente, porque o teste do pezinho é super interessante. São doenças raras, não são doenças comuns. Mas se a criança teve o azar de ter a doença, ao fazer o teste do pezinho, ela tem a sorte de poder fazer a prevenção antes que a doença apareça. Uhum. Isso que é importante, porque a maioria dessas doenças não tem sintomas no início de carreira. Então, a criança só vai se perceber, caso não tenha feito teste do pezinho, quando já está doente. Caso tenha feito teste do pezinho, que a gente recomenda que todos façam, essa criança tem a sorte de poder ser tratada, evitando muitas vezes que essa doença se desenvolva na criança. E o teste do pezinho não erra, quer dizer, não pode ter sido feito, e olha, não detectamos um teste do pezinho e a doença apareceu. Todo teste de triagem, que ele é assim chamado, ele pega mais crianças do que a doença. Então, por exemplo, eu posso pegar, para não ter o problema de deixar uma criança sem diagnóstico, eu pego mais crianças... E nem todas essas crianças que o teste do pezinho deu positivo vão ter a doença. Então, caso a criança seja comunicada pelo posto de saúde ou pelo seu pediatra, olha, o teste do pezinho deu alterado, que já é raro, né?
essa criança vai aí para exames definitivos, que aí o próprio pediatra ou o pessoal da ligada à saúde, do posto de saúde, vai orientar como fazer. Mas ele já pega um número maior de crianças para não deixar nenhuma criança desassistida. Exatamente essa é a ideia do teste de triagem. Esse dia nacional do teste do pezinho, ele acontece mais para divulgação ou alguns hospitais e alguns lugares fazem esse teste nas crianças gratuitamente? Não, ele é gratuito para todas as crianças que nascem no estado do Rio Grande do Sul. Isso é Brasil afora, isso é lei. Mas eu digo nesse dia especificamente. Não, na realidade é um teste de conscientização, porque por mais que a gente fale, por mais que a gente esteja divulgando hoje aqui, algumas crianças não fazem o teste do pezinho. Ah, eu acho que não precisa, fica com pena de picar o pé do bebê e eventualmente dá o azar desse bebê poder ter uma doença que poderia ter sido curada ou prevenida com bastante facilidade.